Ironia do destino, Walter Delgatti, o hacker de Araraquara, ele era conhecido como Vermelho, minha gente. Só que ele fez campanha verde e amarela para o então candidato do PSL, Jair Bolsonaro, nas redes sociais. Quem diria, hein? Bem, o hacker de Araraquara, ele invadiu celulares, ele teve acesso a conversas privadas entre juiz e procurador e ele resolveu, olha só, tornar público um possível crime de conluio entre o judiciário e a acusação. Só que para isso, ele cometeu um outro crime, invasão de privacidade. Se deu mal. A Polícia Federal, que é subordinada ao ministro da Justiça, ela foi rápida em encontrar o criminoso. Perdeu o vermelho. Hackeou, agora tem que pagar. Meus amigos, o hacker de Araraquara está preso. Mas os problemas de Sérgio Moro acabaram de começar. É que o ministro que jurava de pés juntos, que nunca tinha orientado o procurador, jamais ter indicado testemunhas. O ex-juiz que conduziu secretamente uma investigação para depois julgar o réu, né? Como se ele fosse isentão. Agora ele não tem mais como negar, porque as provas das conversas existem, das conversas entre Moro e Dallagnol, elas existem. E se forem confrontadas com os diálogos divulgados pelo site The Intercept Brasil, elas vão deixar muito claro que o juiz Moro, o ex-juiz Moro, agiu sim em desacordo com a lei. Isso vai acabar com a Lava Jato? Muita gente tem se perguntado. Não, não acaba não. Fiquem tranquilos. A Lava Jato é uma operação entre milhares de operações do Ministério Público. Lava Jato é um nome fantasia, gente. Nem existe de verdade. E as investigações continuam. Continuam. Com ou sem Moro, com ou sem Dallagnol. Porque o bom das instituições, gente, é que os homens públicos, eles passam. Passarão juízes, passarão promotores, né? Chefes de procuradoria, né? Passarão ministros, procuradores. Só que as instituições, elas hão de ficar. Elas permanecem. Elas estão acima dos homens públicos. E olha, no que depender do olhar atento da imprensa, eu falo da imprensa, a imprensa com I maiúsculo, a imprensa que não se ajoelha, a imprensa que não se vende, né? A imprensa que fala doa quem doer. No que depender dessa imprensa, nós vamos sim vigiar a justiça, nós vamos vigiar a polícia, né? O Ministério Público, nós vamos vigiar o governo, seja ele qual for, nós vamos vigiar a oposição, nós vamos vigiar o parlamento. Nós da imprensa livre vamos sim estar atentos para que nenhum falso messias, nenhum herói de Araque possa destruir ou macular as nossas instituições, ok? Aliás, esse é o papel dos verdadeiros conservadores, que é zelar pelas instituições, não pelos homens, porque os homens passam e as instituições ficam. Esse é o papel do verdadeiro conservador, zelar pelas instituições, porque elas são mais sólidas, mais duradouras do que os homens públicos. E se algo não estiver certo, e se algo estiver obsoleto, ficar obsoleto, né? Nós, os conservadores, nós vamos reformar, nós vamos aprimorar, sem precisar aniquilar, sem precisar destruir. Então, quando eu soube que o ministro da Justiça quis dar uma de todo poderoso, o senhor Sérgio Moro, e quis destruir as provas dos hackers, eu fui uma das primeiras que gritou nas redes sociais. Eu falei, epa, peraí, isso não pode. Por quê? A quem interessa destruir evidências? A quem interessa destruir provas, se não os culpados? Porque sem elas, sem as provas, não há crime. E sem crime não há punição. E sem punição, gente, fica tudo elas por elas, disse não disse. Ok? As provas que a Polícia Federal coletou com o hacker, elas são fundamentais para processar, né? Para julgar e para condenar o hacker de Araraquara pelos crimes que ele possa ter cometido. Só que elas também incriminam o ministro da Justiça, Sérgio Moro, porque elas comprovam que a versão dele dos fatos é mentirosa.
Moro sabe que as provas do hacker serão o seu crepúsculo, o crepúsculo do ídolo, a morte simbólica do mito, né? Serão a ruína do deus de barro ou do bezerro de ouro, tão adorado, né, por alguns aí. As provas do hacker, elas demonstram que as conversas entre Moro e Dallagnol são verdadeiras. E olha só, sendo verdadeiras essas conversas, elas comprovam que o ex-juiz agiu sim de má fé, que ele não poderia ter atuado nos processos que atuou, que ele deveria ter se julgado suspeito desde o começo. E isso, gente, isso não é opinião, isso é fato, fato jurídico. O Código de Processo Penal, em seu artigo 254, inciso 4, ele é muito claro a esse respeito. Ele diz: o juiz será considerado suspeito e, portanto, impedido de julgar se tiver aconselhado qualquer das partes. É simples assim, não precisa nem de interpretação. Então, meus caros, não adianta querer fazer justiça atropelando a lei. Eu já disse tantas vezes aqui, o juiz ele é escravo da lei. O juiz ele deve ser o primeiro a se submeter à lei, como o mais humilde dos vassalos. Em sinal de respeito, ele deve ser submisso à lei. Como prova de sabedoria, ele deve ser submisso à lei. Como prova de justiça, ele precisa se submeter às leis. Se tudo fosse possível, gente, se tudo fosse permissível para se punir, custe o que custar, doa quem doer, não seria preciso judiciário. A gente faria justiçamento mesmo. E justiçamento, sabe o que é? É injustiça. Porque sem seguir o caminho da lei, o juiz também se torna criminoso. Mesmo que a intenção dele seja boa, seja das melhores. Aliás, a gente sabe qual é o lugar dos bem-intencionados. Quando o juiz age como justiceiro, ele macula a instituição milenar que o representa, que ele representa, que é o judiciário. E se o judiciário ele é conivente com o juiz justiceiro, ele perde o respeito da sociedade, ele perde a credibilidade, o judiciário perde confiança. Atenção, senhores ministros do Supremo Tribunal Federal, o judiciário perde credibilidade e confiança se agir em conivência com os juízes corruptos. Como aceitar que um promotor acuse um cidadão, seja ele quem for, sem provas? Como crer num juiz que é parcial? Num juiz que foi movido por interesses pessoais de promoção política? Como admitir que justiça e Ministério Público formem conluios, seja para prejudicar, seja para privilegiar quem quer que seja? O Estado persecutório, que é aquele que persegue as pessoas, independente de culpa, esse Estado persecutório, ele é incompatível com o conceito de justiça. Ele é incompatível com o conceito de democracia. Basta a gente se pôr no lugar do réu. E se fosse você, o acusado? Não estou falando em condenado. O acusado. Se fosse você, o acusado. Olha, em 17 anos que eu trabalhei no Poder Judiciário, uma coisa eu aprendi. Pior do que a dúvida de ter praticado a justiça é a certeza de ter cometido uma injustiça. Boa noite, Brasil!